entre repúblicas éramos Horta ao encontro o embaixador Timor-Leste Abel Guterres na delegação russa Bruno Darussalam, onde discute com o embaixador estar uma visita à nação refere e fulan Wen. E a sua mutu né discutimos com o embaixador investidor sira russa Bruno Darussalam na beira cara ao investimento em Timor-Leste leu e setor turismo nian. O Rene colia liuba companhia Stratcom na beira cara catu halo investimento ia Timor Leste ia dili no bakau ia investimento ia area turismo turismo ne quer dizer que tem halo hotel aeroporto liliu ansa zona bakauni pas dilimos halo desenvolvimento ia tasi ibu dilinya ne isari se basir selik ne me ke governo Timor Leste hakarak Sirhalo. Investimento Hirakne Guri prepara para Timor-Leste em adesão permanente baseada no anexamos oportunidade para Timor-Oan atuar a produção railara. Salina Lopes, Agostinho da Costa, Yemen.